Esse vídeo é um oferecimento do Conclave. E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Gripado, mas estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Mas antes, vamos daqueles recadinhos básicos de sempre. Dia 10 agora termina a promoção Top Editoras da MeepleBR. Na descrição tem um link pra promoção. É só postar uma foto que você já tá participando do sorteio. E tá chegando diversão offline em dia 22 e 23 de setembro no Centro de Convenções Sul-América. Se você gosta de jogos de tabuleiro e tá próximo do Rio de Janeiro, e se você for de fora também, vem pro Rio que o evento é sensacional. E ainda falta um ingresso pro Aftermath sortear. Mas para isso você precisa seguir a gente no Instagram, AftermathBG. É bem provável que a ação promocional seja por lá. E para fechar, tô fazendo o leilão do Aftermath lá no Ludopedia. Tem o primeiro Arcadia Quest em inglês, cara, com a caixa do Guildmaster, com as miniaturas extras exclusivas do Kickstarter. Também tem a Nameless Campaign do primeiro Arcadia Quest. O link vai estar na descrição, dá uma olhadinha. Se tiver algum jogo que você queira, dá um lance para ajudar a gente. Chega de papo e vamos ao jogo de hoje, meus queridos. Vamos falar desse jogão de corrida, Flame Rouge, lançado no Brasil pelos nossos amigos da Conclave, do designer Aijo Hardin Klönerud, é finlandês. Vai de 2 a 4 jogadores e vai levar ali uns 45 minutos. E as mecânicas são gestão de mão, simulação, tabuleiro modular e movimento ponto a ponto. Qual é a pegada do Flame Rouge? Cada jogador é uma equipe de ciclismo. Você vai ter dois corredores, cada um com características diferentes. E o seu objetivo é distribuir as cartas entre eles da melhor maneira possível para vencer a corrida. Vou pro bloco 2, onde eu explico as regras e mostro os componentes, e depois a gente volta com as considerações finais. O jogo vem com 6 pistas, das mais diversas dificuldades. Eu montei essa combinação aqui só para ensinar as regras básicas para vocês. Cada jogador vai receber um tabuleiro desse e 2 decks de carta. Uma pro Sprinter e a outra pro seu Roller. Que nada mais são que as suas 2 miniaturas que você vai controlar durante a partida. O Sprinter, que é o S, possui cartas com valores maior, mas também tem cartas com menor valor. Ele teria como característica a velocidade final. Já o Roller, ele possui um maior equilíbrio entre os valores. A característica dele é como se ele tivesse mais resistência durante toda a corrida. Pela ordem do primeiro jogador para o segundo, você vai colocar as miniaturas aqui no Start. Então o jogador azul pode botar o Roller dele aqui. E o Sprinter, que tem maior velocidade final, ele vai colocar mais aqui para trás. O jogador vermelho vai botar o Roller aqui em segundo e o Sprinter dele aqui do lado. Simultaneamente, os jogadores vão escolher ou o deck do Sprinter ou o deck do Roller e comprar 4 cartas. Você vai escolher uma dessas para usar no seu turno. Eu vou pegar o 5 que você parar. E as 3 que sobraram, eu vou colocar no fundo do deck para me avisar que quando chegar nelas, o meu deck acabou. Eu vou chegar aqui no Roller e vou escolher a carta de 6. Eu vou deixar ela separada aqui e pego as outras 3 e coloco no fundo. O jogador vermelho faz a mesma coisa. Pela ordem de posição, você vai revelar as cartas. Então, o primeiro a revelar vai ser o Roller azul. Eu vou pegar a carta do Roller e vou abrir. Ele vai andar 6 espaços. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quando tem 2 lado a lado, é considerado primeiro o que tiver do lado direito da pista, que é o Roller vermelho, que escolheu uma carta de valor 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O próximo é o Sprinter vermelho, que escolheu 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quando ele entra nessa casa, ele para, porque aqui é uma ladeira e você pode andar no máximo 5. Como a carta dele é 9, ele para imediatamente no espaço anterior. Vou revelar a carta do Sprinter azul, que é o que está faltando. Ele vai andar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Quando termina o movimento, você divide em pelotões, que são os agrupamentos. Nesse caso, o Sprinter azul está sozinho. Então ele vai ganhar uma carta de fadiga e colocar no seu deck. Nesse pilotão, quem está liderando é o Roller vermelho. Eu vou pegar uma carta de fadiga e colocar no deck dele também. Eu fiz uma modificação para poder explicar para vocês a regra de pegar o vácuo, né, que é o aerodinâmico. A regra de resolução sempre vai ser do último para o primeiro. No caso, o Sprinter azul está sozinho, mas ele está a uma casa de distância do Sprinter vermelho. Ele pega o vácuo e cola no Sprinter vermelho. Ele está a uma casa do Roller azul, então ele chega e se aproxima do Roller azul, levando o Sprinter azul junto com ele. O Roller vermelho está sozinho na frente, ganha a carta de fadiga. Esses espaços em vermelho significa que é uma subida. Na subida, toda a carta vale no máximo 5. Então, por exemplo, se eu jogar essa carta de 6, o meu Roller azul vai andar no máximo 5. 1, 2, 3, 4, 5. No final da fase de energia, não acontece o vácuo.
mas o rolê vermelho vai ganhar uma carta de fadiga e botar no deck dele. Quando você tem um trecho azul, significa que é descida. Na descida, qualquer carta vale no mínimo 5. E tem vácuo caso você acabe uma casa de distância do outro. Então, por exemplo, se o roller azul usar uma carta de 3, como ele tá na descida, ele vai no embalo. Ele vai dar 1, 2, 3, 4, 5. E se terminasse nessa situação o turno, o Sprinter azul pega o vácuo do roller vermelho e o Sprinter vermelho vem no vácuo do azul. Vence quem estiver mais longe ao passar pela linha de chegada. Qual é a minha dica para quem vai jogar Flame Rouge pela primeira vez? É um jogo de gestão de mão, então não adianta sair gastando as melhores cartas logo no início. Tenta nunca ficar na frente do pilotão e sempre aproveitar o vácuo. E aí, meu amigo, tu vai ter que fazer uma leitura do tabuleiro para saber qual é a carta que você vai colocar. Às vezes você gasta uma carta de 3 e acaba movendo 5, porque você acaba pegando o vácuo do último pilotão e do primeiro pilotão. Então essa é a manha do jogo, saber gastar cartas menores e mover mais. E fica ligado nas subidas para não gastar cartas acima de 5 e só mover 5. E o que eu achei do jogo? Pra começar, minha nota é 8.2. Ele tá acima daqueles jogos que eu dou nota 8 porque ele é muito maneiro. Se você curte jogos de corrida, Flame Rouge é obrigação na sua coleção. Isso porque ele te cobra muita estratégia na hora de gastar as cartas. Não é só pegar a maior e colocar na mesa. É saber posicionar sua bicicleta da melhor maneira possível. Teve uma partida que eu consegui emparelhar as duas bicicletas minhas e impedir que as outras pessoas passassem porque as cartas delas terminavam o movimento em cima das minhas bicicletas. Então elas gastavam carta alta e acabavam ficando atrás de mim. E sem contar que nas ladeiras é bem maneiro o esquema de bloquear qualquer carta alta, no máximo até 5 de movimento. E na descida, meu amigo, queima aquela cartinha de 2 para já mover 5. O jogo é bem estratégico. E também tem um pouco de tática porque você pode usar suas bicicletas para tampar o caminho das outras. Então Flame Rouge não tem nada de simples nem de fácil. É pura estratégia. Em todas as partidas que eu joguei, o final sempre foi emocionante. Decidido por quem conseguiu ir mais longe depois da linha de chegada. Nunca um jogador só cruzou a linha de chegada sozinho e venceu. Era apertadinho até o final. E isso é bem maneiro. Então eu repito pra você. Gosta de jogo de corrida? Compre o Flame Rouge porque ele é obrigação na sua coleção. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Não se esquece de seguir o Aftermath no Instagram pra poder concorrer a mais um ingresso pro Diversão Offline. Clica no link do leilão do Aftermath aí na descrição, vê se tem algum jogo que você quer e dá aquela moral pra gente. Brothers da Conclave, muito obrigado pela confiança e por mandar o jogo. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Curte e compartilha pra ajudar na divulgação. Assista esses dois vídeos aqui do lado. Um forte abraço e valeu!